Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando mais um vídeo de compras do mês aqui pro canal. Consegui gravar um pouquinho lá no mercado pra vocês, mostrar um pouquinho dos valores. Deixa aqui já nos comentários como que tá o valor de mercado na cidade de vocês, porque aqui, gente, tá bem carinho. Mas é isso, eu espero que vocês gostem do vídeo. Não se esqueçam de deixar like, se inscrever no canal se não for inscrito e me acompanhar lá no Instagram também. E bora pro vídeo. Would you stay till the morning light, or would you follow me, or would you let it be, if I leave tonight? We could do this right, we'll find the remedy, or would you stay with me now, till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to find, I'm standing right here. I know that I told you we're over, I swear that I'm sober, just listen, I miss you. And I know that I said all these things, but now when you're with her, I can see that you miss me. As coisas aqui, ó, no chão, pra poder mostrar pra vocês. Vou começar mostrando aqui. Olha só, a gente pegou 2 pacotinhos de açúcar de 1 quilo. Já tinha ali, então a gente pegou só 2. Peguei aqui dessa marca que a gente sempre pega. Arroz, acho que é a segunda vez que a gente pega dessa marca aqui, Aladdin. E eu não tenho muita frescura pra arroz, pra mim é tudo igual. Então a gente pegou 1. Aí pegamos 2 leites também, porque já tem 3 ali, daí só pra inteirar. Pegamos 2 pão desse daqui, mais 1 a gente já abriu pra fazer lanche. Feijão pegamos 4, desse daqui, ó, Vila Nova. Já compramos outras vezes também, é gostosinho esse feijão aqui. Aí pegamos 4 porque não tinha mais nada de feijão. E essa polentinha aqui é muito boa, gente. Essa marca aqui, ó, da Yoki, que polenta, é muito boa.
Essa daqui é ótima, eu sempre compro dessa. E, gente, café dessa vez, olha só qual que a gente pegou. Nunca vi esse café na minha vida. Confesso que eu fiquei com receio de pegar, mas meu esposo quis pegar esse daqui pra testar, né? Então vamos ver o que que vai dar. Todos os cafés também, né? Mas, é assim, o que eu mais gosto é o Três Corações. Também tomo qualquer um. Mas eu prefiro aquele, sabe? Só que tava um preço muito, muito, muito caro. Acho que eu até mostrei no vídeo pra vocês. E então a gente pegou esse daqui, ó, que era o mais em conta que tinha lá. Dessa vez a gente foi pegando assim as coisas mais em conta, sabe? O óleo também, gente, tava um absurdo, 9 e pouco. Ainda bem que a gente tinha 3 que sobrou da compra passada, da gente pegou só um. Vinagre também, pegamos um. Aí peguei aqui, gente, alguns temperinhos que é o que eu sempre pego, né? Esse daqui, ó, da chimichurri, que é muito bom. Aí também peguei um bicarbonato, porque eu gosto pra fazer misturinhas, sabe? Pra limpar a casa, pra colocar na roupa, pra desencardir, é ótimo. Peguei orégano aqui também. Peguei um caldo. Não é tão saudável essas coisas, mas tudo bem, né? A gente gosta. Peguei um caldo desse daqui de galinha. Desse menorzinho, acho que vem 4 aqui. Aí peguei um sazon desse daqui de legumes, ó, amarelinho. E esse macarrão aqui, ó. Cabelo de anjo é pro Gael. Ele ama esse macarrãozinho aqui. Então eu faço macarrãozinho com molho pra ele. Faço sopinha também com esse daqui. E ele ama, gente. Muito bom esse daqui, ó. Fica de dica aí pros bebês. Aí peguei também, gente, essa bolachão aqui, ó, de mel. Que é muito gostosa. O Gael também come. Eu dou na mãozinha dele, ele come. E pegamos também essas torradinhas aqui, ó. 4 dessa aqui. Aí algumas bolachinhas recheadas, ó. Algumas dessas aqui, que são as mais baratinhas, né? Aí pegamos essa daqui também, ó. Passatempo. Uma Negresco. E outra Passatempo. Aí pegamos também esse filtro aqui, ó. De café. Mais algumas bolachinhas, ó. Esse daqui. Pegamos 2. Maisena, a gente gosta bastante também, então eu peguei 2 também de maisena. Essa daqui, ó, a gente sempre fala que essa marca é bem boa, né? De bolacha, muito boa mesmo. Tanto a de maisena quanto essa daqui, ó. Ela é bem crocantezinha, bem gostosa, sabe? E eu gosto bastante dessa daqui também, ó. De gergelim. É muito boa. Passar uma margarina nela, nossa, fica muito bom. Aí, tava com bastante vontade também, gente, de goiabada, olha só, que delícia. Pegamos uma goiabada, fazia tempo que a gente não pegava. Um doce também, ó. Esse daqui de abóbora com coco. Ele é bem gostosinho. Peguei também milho. Já tinha ali ervilha, então pegamos só o milho. Aí peguei também aqui alguns molho, ó. De tomate, ó. Esse daqui. Tava acho que 99 centavos, gente. Uma coisa assim, bem baratinha. Eu peguei 5 desses aqui. O leite tava um absurdo. Acho que tava 16 e pouco. Meu Deus, tava muito caro. Daí o mais barato que tinha era esse daqui, ó, da Piracajuba. De 400 gramas de pacotinho. Acho que tava 14 e pouco esse daqui. Foi o mais barato que eu achei. Tinha um outro mais barato, mas ele era semi-desnatado, gente. Eu não gosto. Daí eu peguei esse daqui. Aí peguei aqui também, ó, flocos finos de aveia. Esse daqui é bem bom. Coloco nas frutinhas do Gael pra fazer. Ai, papinha. Papinha não, gente. É mingau pra fazer mingau. Esse daqui também, ó. Faço mingauzinho que ele gosta bastante. Até vou mostrar num vídeo pra vocês o mingauzinho que eu faço pra ele. Em dias de friozinho, assim, é bem bom pra fazer pros neném. Aí, mucilon também. Esse mucilon, gente, ele dura horrores. Porque eu não dou todos os dias pro Gael. Até vocês podem ver aí nas compras que eu quase nunca mostro. Na verdade, acho que nem mostrei, porque eu comprei uma vez só e durou muito, muito, muito tempo mesmo. Porque eu dou bem pouco assim pra ele, sabe? Não é todo dia que eu dou. E daí peguei também esse sopão aqui, ó, de carne com legumes. É bem gostoso dessa marca aqui, ó. Aí, pra aqueles dias friozinho, que a gente tá com um pouco de preguiça de fazer uma janta, esse daqui ele é muito bom, gente. Fica muito gostosa essa sopinha aqui. Mas eu confesso que eu prefiro a sopa assim, feitinha na hora mesmo, ali com legumes. Gente, outra coisa que tava bem cara também era leite condensado e creme de leite. Meu Deus, tava muito caro. Eu fui pegando as marcas mais baratinhas também. Peguei esse daqui, ó. Que ele não é muito bom, confesso. Confesso que eu não gosto muito desse daqui, gente, porque ele é muito aguado, sabe? Então não gosto muito desse. Mas
É o que temos para hoje. E esse leite condensado eu nunca vi na minha vida. Dessa marca aqui, não sei se é bom. Mas enfim, né? Era os que tava mais em conta e a gente pegou. Aí peguei também aqui algumas barrinhas de chocolate para eu estar tá fazendo aquele mousse que eu já mostrei para vocês aí o dia que eu fiz uma jantinha e uma sobremesa. Na verdade, eu sempre faço aquela sobremesa porque é muito gostosa e é bem facinho de fazer. Então, comprei aqui, ó, para estar tá fazendo aí durante o mês, né? E daí também compramos uma caixinha de bombom para nós. Ah, e aqui tem algumas besteirinhas, né, de salgadinho, ó. Esse daqui de bacon, que é bem gostosinho. E esses aqui, ó, gente, dessa marca aqui, ó. Ela é bem baratinha e bem gostosa. Aí a gente pegou de churrasco, de cebola e esse daqui de presunto. Eu nem vi dessa vez o preço, mas sempre é dois e pouquinho, sabe? Então é bem baratinho. Dessa vez eu nem vi porque não fui eu que peguei. Aí, esse amendoim doce aqui, eu confesso que eu não gosto de amendoim doce, mas meu esposo gosta, então ele pegou. Eu peguei um salgado pra mim, mas não tá aqui porque eu já abri, mas eu gosto do salgado. Aí peguei batatinha palha. Ai, gente, outra coisa que eu tava com vontade também, que fazia tempo que eu não comprava, era beterraba em conserva. Eu acho muito, muito gostoso essas beterraba aqui em conserva. Bem mais gostoso do que assim cozinhar, sabe? Gosto dela porque ela fica bem azedinha assim em conserva. Aí peguei aqui esse saco plástico, ó, que vem com 50 unidades para tá guardando as coisas, armazenando, né, principalmente as carnes, porque eu gosto já de separar em tudo em porçãozinha e congelar, que fica bem mais fácil do que ficar descongelando tudo, sabe? Conserva mais a carne. Enfim, aí eu peguei também álcool, porque é ótimo ter álcool em casa, tanto para limpeza, limpar o chão, limpar tudo. É muito bom. Então peguei álcool também. Aí aqui peguei dois detergentes desse daqui, ó, de maçã. Aí, gente, peguei também esse. Ai, como que é o nome disso? Esse negócio aqui, ó, pra evitar mofo, sabe? Aí esse daqui, ó, é quatro. Vem quatro desses negocinhos aqui dentro. E eu preciso estar comprando esse daqui direto pra estar colocando no guarda-roupa, porque senão enche de mofo. Aqui o apartamento ele é muito úmido, então infelizmente tem que estar colocando isso aqui nos guarda-roupa. Aí aqui é papel toalha. Peguei bem grandão dessa vez porque a gente tá usando bastante. Porque agora eu tô usando os papel toalha pra limpar a boquinha do Gael quando eu tô dando comida pra ele. Porque eu manchei muitas toalhinhas, então ao invés de ficar limpando com toalhinha agora, eu tô usando papel toalha. Porque eu perdi muita toalhinha dele, tive que jogar fora e comprar outra. Aí eu peguei esse daqui que vem com bastante. Peguei aqui duas esponjas dessa daqui da Limpano. Aí peguei também esse sapólio aqui, ó, gente, de lavanda. Esse daqui dura bastante também. E a gente usa ele bastante para tá limpando o box. Fica bem limpinho. Esse daqui é ótimo. Já usei acho que o de limão também, mas eu gosto mais desse daqui, ó, de lavanda. Tem um cheirinho bem gostoso. E eu mostrei na compra passada para vocês que eu tinha comprado esse UAU aqui, ó. E eu achei tão gostoso, gente, que eu acabei comprando de novo. Muito bom mesmo o cheirinho desse. Tem um outro que ele é vermelho, assim, bem parecido com esse, mas não é o mesmo cheiro. Quase que eu peguei enganada. Sorte que eu olhei bem lá e eu vi que era um nome diferente. Aquele era Flores ou alguma coisa. Esse daqui é esse outro nome aqui, ó. Esquisito. E quente, uma coisa assim. Mas ele é muito, muito cheiroso mesmo. Aí peguei outro desse daqui. Pegamos também uma pasta de dente. Sabonete um só, porque tinha bastante ali. Aí, gente, peguei aqui, ó, Bombril também, que não pode faltar, né? Peguei esse refil aqui, ó, de sabonete líquido, pra colocar ali no banheiro, no meu potinho, pra lavar as mãos, né? Peguei aqui o amaciante do neném, esse da Comfort. Eu amo ele, tem um cheirinho muito gostoso e rende bastante. Dessa vez eu peguei diferente pra nós, eu sempre pego um que é azul claro. Dessa vez eu peguei esse daqui, ó, que ele é uma versão nova. Então, gostei do cheiro dele. Vamos ver como que vai ser na roupa, né? Mas eu gostei bastante. Abri lá, né? Claro, pra sentir o cheiro. Aí, peguei aqui também o refil, gente, ó. Do sabão líquido do neném. Eu peguei esse daqui da Omo. E daí eu coloco ali num pote que eu tenho, que é da Ariel. Mas eu aproveito ele daí, pra não deixar aqui no refil, ó. Esse daqui é bem grandão. Acho que ele é 900 ml, ó. Aí dá pro mês todinho.
Aí a gente também usa da Ariel, eu já tenho ali o pote bem grandão também. Aí eu só compro assim, ó, o refil pra colocar lá. E daí dura bastante tempo também e sai bem mais em conta. Aí pegamos também esse papel higiênico, papel higiênico com 16 rolo, bem grandão. Peguei esse protetor diário aqui, que ele é bem cheirosinho. Esse shampoo aqui, ó, gente, porque eu já tenho a lista que é só pro meu esposo mesmo, porque eu tô usando um outro que eu tô gostando e tal, daí comprei esse daqui pra ele, ó, esse daqui é de coco com abacate da Nelly Gold. E esse cotonete aqui, ó. E aqui em cima da mesa tá a parte dos frios, olha só. Coloquei aqui ovo também, né? Que não é da parte de frios, mas tá aqui. Então a gente pegou uma cartela de ovo com 30 ovos, caipira. Duas margarina. Peguei aqui também Danone, ó. Peguei esse daqui, dessa marca Elege, do Bob Esponja. Aí aqui, ó, gente, pegamos também mandioca. Muito bom pra fazer carne de panela com mandioca. Ou fazer fritinha também fica muito bom. Peguei aqui salsicha. Peguei duas pamonhas, gente. Olha só, essa daqui que ela é salgada, tradicional. E essa daqui que ela é doce com coco. E eu já comprei essas pamonhas aqui outras vezes. E elas são bem gostosinhas. Só aquecer no micro-ondas que fica prontinho, bem rapidinho. Aí pegamos aqui também, ó, o filezinho de sassami. Tá bem congelado. Eu já vou deixar descongelar pra separar em porção também. E essas aqui, elas já estão descongeladas, então já dá para separar também. Aí pegamos aqui, ó, patinho bovino. Não deu nem um quilo, ó. Aí pegamos esse. Pegamos também aqui carne moída. E peguei também aqui músculo, gente, porque eu gosto bastante de fazer músculo com mandioca, fica muito bom. Teve um vídeo aí que eu fiz pra vocês que eu fiz com outra carne, nem me lembro que carne que era. E eu não gostei muito não, gente. E músculo eu gosto. E também ele já vem cortadinho assim, ó. Então facilita muito a vida, não precisa ficar cortando. E também peguei aqui, ó, gente, linguicinha, essa daqui que a gente sempre pega. Que ela é bem gostosinha, bem temperadinha. Fazia tempo que a gente não pegava também pão de queijo. Confesso que a gente deu uma enjoada porque pegava sempre, sempre. Então, enjoamos e não pegamos mais, fazia bastante tempo. Aí pegamos de novo, e esse daqui é bem gostosinho, ó. Aí peguei também aqui queijo, mussarela, né, fatiado. Peguei aqui massa para pastel, uma só. Bacon e calabresa. E aqui também pegamos alguns hambúrguer. Tinha mais, mas como eu falei pra vocês, a gente usou, né, o pão e hambúrguer, salada, pra tá fazendo sanduíche. Então, tem só um pouco aqui. Pegamos também aqui esses steak aqui, ó, que são muito gostosinhos. E a parte de frio foi isso daqui. Gente, as compras foram essa daqui, ó. Tô aqui com a notinha de todas as coisas que a gente comprou. E olha só, o valor total desse mês deu R$ 749,10. Não achei que foi tão caro, compramos bastante coisa também. Claro que não pegamos óleo, assim, bastante, porque já tinha leite também que tava caro, a gente não pegou porque já tinha bastante. Então pegamos só um óleo, só dois leite. Mas eu achei que foi um preço razoável até pelo valor que tá as coisas. Me digam aí o que que vocês acharam desse valor, como que tá o preço aí na cidade de vocês também, vocês acharam barato, vocês acharam caro? Deixei nos comentários para mim saber também. Porque não é possível que só aqui tá esse valor, né, gente? As coisas super caras. Mostrei um pouquinho do valor para vocês no vídeo, né? Para vocês terem uma noção mais ou menos do valor, mas as coisas, olha, cada mês surpreende a gente, né? Mas graças a Deus que a gente tem condição de comprar, né? Então tem que agradecer a Deus por ter condição de ter alimento na mesa, né? Mas é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa um like, se inscreva no canal se não for inscrito e até o próximo vídeo.